paint on the floor. I enjoy working on a large canvas. I feel more at home, more at ease in a big area. Having the canvas on the floor, I feel nearer, more a part of the painting. Sometimes I use a brush, but often prefer using a stick. Sometimes I pour the paint straight out of the can. I like to use a dripping, fluid paint. The method of painting is the natural growth out of a need. I want to express my feelings rather than illustrate them. Technique is just a means of arriving at a statement. /10/77 é o dia que eu me tornei corintiano de fato, como toda uma legião que até hoje para o Basílio na rua para agradecer, gente careca, gente de cabelo branco, gente de óculos, que eram meninos de 9 anos como eu, naquele dia filho de corintiano, já me definia como corintiano, não gostava tanto de futebol, mas já gostava do Corinthians, do que representava o Corinthians, do símbolo do Corinthians. Eu nem sabia que o Corinthians jogava futebol, mas eu gostava do Corinthians, eu era corintiano. E naquela noite eu juntei as duas coisas, eu entendi. Na hora do gol do Basílio, quando meu pai sai para comemorar e chuta meu castelinho de papel que eu estava fazendo na sala, eu costumo dizer que corri atrás dele para comemorar e nunca mais voltei. Aquilo tem um valor para gente que transcende os valores atuais da globalização, que ser campeão mundial é maior que ser do continente, que é maior que ser do brasileiro, que é maior que ser do paulista. A gente não tinha nenhuma noção de valor, de grandeza, e era feliz justamente por isso. O nosso mundo era aquele. Nós queríamos ser campeões do nosso mundo. Nosso mundo era São Paulo, era o vizinho palmeirense, era o vizinho são paulino, era o vizinho santista, que tanto havia enchido o saco durante décadas. E naquele dia nós fomos campeões do mundo, do nosso mundo. Para aqueles que acham que é pouco, que chamam de paulistinha, eu tenho sempre essa resposta. Campeão do mundo é quem é campeão do seu mundo. E nós somos campeões do nosso mundo naquela noite. Nós voltamos a mostrar que éramos campeões, não porque precisássemos disso para viver, como nunca precisamos de libertadores e nem de jogadores na seleção. Isso para nós é totalmente secundário. Mas foi uma afirmação principalmente para os outros. Assim, tão satisfeitos, agora deixem a gente curtir nossa paixão sossegados. Com os campeões, que eram o que cobravam da gente. Né? E do jeito mais... Ele parece um roteiro de cinema, aquela bola indo e vindo. Se alguém escrevesse um roteiro sobre o gol depois de 22 anos, não seria capaz de escrever o roteiro com a perfeição que foi, parece até mentira. E bate aqui, vai ali, volta lá. E eu estava vendo isso com 9 anos de idade, diante da televisão. E meu queixo caiu, e quando eu saí, vi a cidade toda embandeirada de preto e branco. Até pensei que fosse uma Copa do Mundo. E era uma Copa do nosso mundo, né? Do mundo corintiano. A democracia corintiana foi uma importante contribuição dessa paixão, que é o Corinthians, uma coisa maior, que foi um momento grande da história do país, um momento da história do Brasil, de encontro, de reencontro com a democracia. Tínhamos a sorte de ter um ideólogo entre nós, o Sócrates, que soube conduzir muito bem aquele processo. Eu era um garoto de 14 para 15 anos, desabrochando também para o interesse político. E assim como eu, milhares de brasileiros, Dan Stuba, que é um corintiano notório, que não cansa de falar isso, né? As noções de democracia dele vêm via Corinthians, via o nosso interesse na época. E eu me incluo nessa legião aí de filhotes da ditadura corintiana, no sentido de que, a partir da nossa maior paixão, descobrimos uma coisa maior, um sentimento maior, que era a democracia. Para aqueles que participaram do processo, os jogadores, pode ter sido uma coisa de luta em cima do trabalho deles, uma coisa mais para o umbigo deles. Para nós, uma coisa muito maior, transcendeu, né? A democracia corintiana é um movimento que, a partir da paixão corintiana, propõe
para nós corintianos, e para nós corintianos que chegávamos, que era o meu caso, a discussão da política. A democracia corintiana foi meio, né? O lado corintiano da democracia foi meio para um fim maior, que é a discussão por um país melhor, por coisas que foram plantadas e hoje a gente, em comparação ao que se vivia na época do regime militar, está colhendo, né? No sentido da liberdade, da discussão. Só a gente está falando disso aqui hoje já é um fruto da democracia corintiana. Tem um dedinho da democracia corintiana, né? Vicente Matheus foi um homem do seu tempo, né? Antes de tudo, um apaixonado, como a maioria dos corintianos, mas um apaixonado que teve acesso, teve a chance. Quem de nós corintianos, se tivéssemos a chance que ele teve de agarrar o nosso amor, né? De agarrar o Corinthians, a gente não ia largar nunca mais, né? E é o que ele tentou fazer até o fim da vida e também muito criticado por isso. Autoritário? Sim. Ditador em alguns momentos? Talvez. Mas era um homem do tempo dele. Ele não podia oferecer o que ele não tinha, né? Ele não podia dar o que ele não tinha, né? Não tinha recebido. Então, como as grandes figuras fascinantes da história da humanidade, porque a humanidade é contraditória, ele é também contraditório em alguns momentos, mas inegavelmente fascinante, né? Fascinante na história de um clube que teve alguns homens apaixonados, como Alfredo Inácio Trindade. Tem figuras ali que se perpetuaram no cargo por muito tempo, mais do que deveria, e o Matheus também sofreu desse mal. Mas era um homem que se identificou muito com a paixão corintiana, né? Com o torcedor corintiano. Eu mesmo, no único contato que tive pessoal com o Vicente Matheus, em 92, a fazendinha tinha sido reinaugurada, eu não resisti ao passar por ele e cumprimentei. Falei, presidente, parabéns, ficou muito bonito. E ele me pegou pela mão, e me mostrou obras lá pro fundo. Ah, aqui a gente vai ampliar, vai fazer assim, vai fazer assado. Como se estivesse mostrando um puxadinho da casa dele, né? Então o Matheus era isso. Pro bem ou pro mal, ele sentiu o Corinthians muito dele. Como todos nós sentimos, que diabo. Atire a primeira pedra, o primeiro que não se sentiu um pouco dono do Corinthians, da paixão corintiana. Era o Matheus. Isso foi o Matheus. Sem dúvida, alguém diferente, né? Você pode amar ou odiar, mas pode contestar a importância e o peso de uma personalidade como essa para a história do clube. Para os milhões de corintianos, o gol do Tupã representou mais uma libertação, né? O Corinthians parece fadado às libertações. Então você fala assim, ah, campeão da Libertadores, da libertação da Libertadores. No caso do gol do Tupã, campeão brasileiro, não tinha título brasileiro. No caso do gol do Basílio, campeão paulista, libertou. Depois, gol do Paulo lá em 57, campeão da Taça dos Invictos. Nunca tinha sido campeão da Taça dos Invictos. Ao Corinthians é sempre dada uma prova que ele tem que cumprir de tempos em tempos. O brasileiro foi mais uma delas. Com o gol do Tupanzinho, o Corinthians deixa de ser Corinthians paulista para ser Corinthians brasileiro.
para ficar dentro de uma brincadeira que me incomodava muito num particular amigo meu palmeirense, o Lúcio Ribeiro, sempre falava, né? Vocês são Corinthians paulistas, né? Por isso que não é campeão brasileiro, aquela coisa do regionalismo, em uma época em que já se começava esse fenômeno hoje da globalização, de que o importante é romper fronteiras, esse conceito mais atual. Para mim, particularmente, representou o primeiro grande trabalho da minha carreira. Eu começava como repórter. Se não foi um grande trabalho que eu fiz pela revista Ação, na época substituía Placar, foi o trabalho que me deu mais prazer. Acabei a reportagem e fiquei batucando o hino do clube dentro da rede. O pessoal da torcida que tinha invadido o campo e carregado o tupanzinho só de cueca, só de sunga. Jamais vou esquecer a numerada terra do Morumbi gritando Tupã e o outro lado respondendo como se fosse um eco. Tupã, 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 Tupã. Uma criança carregou as meias do Tupanzinho, um menininho, pequenininho que aparece numa reportagem do Globo Esporte. E eu lá atrás, fazendo minha matéria e comemorando também que ninguém é de ferro.